Antônia Fontenelle se declara para Eduardo Costa e fãs especulam namoro. Depois de fazerem clipe juntos e também viverem um romance, parece que Antônia Fontenelle está apaixonada pelo cantor. Prova disso, ela fez uma linda declaração de amor para Eduardo, e alguns fãs apontaram um suposto namoro ou até um romance entre os dois. Fontenelle postou esta foto do cantor e com a seguinte legenda: complicadinho e perfeitinho. Amar alguém é não explanar pro mundo, não tem graça. Sou dessas, e o motivo dessa explanação é só para dizer que eu estou aqui, mas estou aí. Você é meu xodó e quero te ver sorrindo comigo ou semigo. Risos. Qualquer hora vou aí para te encher de beijos. O cantor ainda respondeu: que lindo ver isso! Ah, você é? Comigo ou semigo, quero ver você feliz demais também. Mas prefiro comigo, né? Risos. Saudades, aqui é mato. Quero gravar muitos clipes, filmes e tudo mais que tenho direito. Risos. Amo você. Fontenelle ainda respondeu: amo mais. Com você faço até uma vida real, do que dirá clipes e filmes. Nos comentários das postagens, muitos seguidores apontaram um namoro ou até um romance entre os dois.